Nastya. Nastya! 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 Que? Limpe seu quarto, por favor! Aham, depois. Nastya? Nastya! Nastya! Nastya? Papai! Papai, eu tô aqui! Nastya! Papai, me ajuda! Encontrei esses formatos. Ok, vou encontrá-los. Uau, sorvete! Não! Uma flor! Não! Encontrei mais Correto! Encontrei mais Eu preciso separar as coisas por cor. Roxo, azul. Roxo e azul. Rosa. Azul, rosa. Rosa. Prontinho. Orgânico reciclável. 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 Orgânico. Prontinho.
Papai! Nastya! Papai, eu entendi tudo agora. Eu vou limpar meu quarto todo dia. Next video. Ele tem um Poppet! Me empresta, me empresta! Desculpem, meninas, mas hoje não. Vamos estourar! Ai, que barulho é esse? O que é isso? Parem! Por favor, parem de fazer isso. Ok, tá bom. Aqui, pode pegar. Obrigada! De nada. Oi, oi, oi! Ah, gol! Nos desculpe! Tá tudo certo, gente. Não se preocupem. Eu vou comprar outro Poppet. Ah, gente, me desculpe, eu não tenho mais dinheiro. Não se preocupe, eu tenho! E eu também tenho! Legal! Alô? Pode me mandar alguns Poppets? Ei, meninas! Vamos ver o próximo. Poppet de chocolate! Poppet de chocolate! Morango? Pra mim, pra mim! Obrigada! Cenoura? Pra mim. Meu. Abacaxi? Pra mim, pra mim! 1, 2, 3, vai! Terminei. Pronto, terminei! Obrigada! De nada! Saudável! Yummy! Muitas vitaminas. É um Poppet de gelo! Spinner! Vamos tirar o gelo. Sim!
Papai. Isso é pra você. Uau! Vamos estourar! Vai! Ei. Ai. Papi! Hello, friends. Did you know about this app before? Here you can watch my videos, color and draw, learn to write letters, turn the wheel of fortune, and solve some fun quizzes. Download the Learn with Nastya app